Ó, o Grajaú tá coberto de ventania aqui, poeira aqui, olha. Diretamente aqui da Democrata aqui, olha. A cidade de Grajaú tá coberta aí. Cadê Grajaú? Rodoviário. Olha. Fenômeno. Primeira vez que eu tô vendo aqui esse fenômeno aqui em nossa região. Olha o jeito das plagas. Olha das plagas. Passou o centro agora. É isso aí, galera.